Cabra da Peste, a nova torcida do Verdão do Nordeste. Fala, torcida palmeirense, torcida que canta e vibra a melhor do Brasil. Quem tem mais tem 10, quem não tem, corra atrás. Galera palmeirense, é o seguinte, a Mancha Alviverde, principal organizada do Palmeiras, se reuniu com os líderes do elenco e o Vanderlei Luxemburgo. Estiveram o Felipe Melo, o Dudu e o Bruno Henrique. Torcida e elenco andando juntos. É a receita para o sucesso, diz a nota oficial da Mancha Alviverde. Então, galera palmeirense, é isso mesmo. Torcida e elenco andando juntos é a receita para o sucesso. Coloca aí nos comentários a opinião de vocês. Eu vou ler aqui a nota oficial da Mancha Alviverde. A toda a coletividade palmeirense, nesta sexta-feira, dia 10, a nossa diretoria esteve em reunião com as lideranças do elenco e com o treinador Vanderlei Luxemburgo, onde foram abordados diversos assuntos. A conversa foi muito produtiva. Pudemos explanar o nosso sentimento, nossa indignação e a nossa visão sobre diversos fatos ocorridos no passado. Além disso, falamos também sobre a situação atual do time e ouvimos o que eles tinham a nos dizer. Sobre o elenco, nos foi passado o entendimento de que não está fechada a possibilidade de saída e chegada de novos jogadores. Por fim, entendemos também que hoje começa um novo trabalho, um novo ciclo com o nosso treinador Vanderlei Luxemburgo e a equipe terá total apoio como de costume. Lavamos todas as roupas sujas que tínhamos que lavar. Agora, o pensamento é daqui para frente. Cobramos e cobraremos quando for necessário. Apoiaremos sempre, pois é o nosso papel. Torcida e elenco andando juntos. É a receita para o sucesso. Juntos somos mais fortes. Diretoria Mancha Alviverde. Então, galera palmeirense, vocês concordam aí com essa reunião aí? Os jogadores, o técnico do Palmeiras, a diretoria tem que fazer essas reuniões com a torcida Mancha Alviverde? Ou você não apoia isso daí? Se você apoia, coloca aí nos comentários. Se você não apoia, coloca também. Então, vamos ver se essa reunião aí ajuda alguma coisa e que os nossos jogadores tenham vergonha na cara e honrem a camisa do Palmeiras nesse ano de 2020. Então, galera, um grande abraço, tamo junto, é nóis e avante, Palestra. Fui!